rola na esquerda pro Wanderson. Aí o Wanderson chega dominando, vai pra cima do Leonardo Moura, pegou pro pé direito na trave! Pé direito na bola, olha onde ela vai. Se vai se um pouquinho mais pro ângulo ali, o Bruno não teria chegado. Não tinha chance. Júnior Baiano, Dedé, Arlindo, os três zagueiros grandalhões da área. Aí vem o levantamento, Bruno. Bola pro Egídio. Egídio faz o levantamento pro Marcelinho Paraíba. Arlindo subiu de cabeça, parou, tocando na esquerda pro Wanderson. Esse é o Ricardo. Encostou o Williams na marcação, ele trabalha na esquerda com o Wanderson. Aí o Wanderson, levou o drible do Wanderson. Ricardo. Wanderson. Bruno Barra. Continua assim. Tem 33 anos apenas o Luciano, Fábio Luciano. Leonardo Moura já perdeu. Veja o levantamento do Júnior Baiano lá para a ponta esquerda. O assistente está marcando impedimento. Atacante Marcelinho Paraíba na segunda trave. Saiu Edinho. Com o braço direito, com a mão direita, tocou para o Wanderson, que sai jogando. Tocou no Fabrício Carvalho. Devolve no Bruno Barra. Aí o Wanderson Stoke. Marcelinho Paraíba acertou. Arlindo. Wanderson. Ibson apertou, cercou. E o Almora também precisa fazer falta, né? Ainda mais na linha lateral, né, Luiz? Ele não tem... Dedé na grande área, subiu o Dedé, parou de cabeça, olha o Lino, tocou no interior da grande área. Júnior Baiano também tá lá e vem cobrança. Wanderson levantou, desvio. É o Léo Moura, trouxe pro pé esquerdo, tocou no Ibson, clareou, bateu pro gol, a bola desviou no Wanderson. Ele já botou a bola na trave, o Wanderson. Aí ele fez o recuo, o Vandinho. Arrumou no Wanderson, tentou girar, Vandinho pedindo. Fábio Luciano foi, brigou pela bola. Cruzamento. Ele deixa a bola mais atrás ali pro Arlindo. Fez o toque pelo meio, aí na jogada com o Wanderson. Limpou, puxou pra perna esquerda, tentou bater pro gol, ela subiu. Foi a volta redonda chegando nessa bola levantada, veio a meia altura. Legal, ele dominou no peito, botou na área. Aí o Zambi encara a marcação do Emerson, tocou atrás na tentativa de tabelinha com o Wanderson. Zambi cruzou, ela bateu. Abre a jogada com o Emerson na direita, ele tem espaço. Emerson fez o cruzamento, corta de cabeça, zaga do volta redonda, vai voltar na direita com o Alessandro. Chega na bola, faz o toque pelo lado direito. Usou, você tirar a dúvida. Portanto, os dois lances, o lance a favor do Botafogo e a favor do Volta Redonda, que vai chegando de novo aqui pelo lado esquerdo, na jogada com o Wanderson. Ele prefere fazer o toque mais atrás, vai ter que recuar essa bola com o Leandro Guerreiro. Botafogo é todo o ataque, está todo no seu campo de ataque. Botafogo está recuado, Volta Redonda, vai tentando manter esse resultado. A bola vai chegar ali pelo lado esquerdo. Outra vez o Botafogo chegando. Quem sabe agora, arriscou na direita, finalização, acaba batendo na zaga. Tem a cobrança fechada para a área, o toque de cabeça. Gol! Leandro, número 3. A cobrança do Wanderson foi fechada, ele resvalou de cabeça. Esse Wanderson é um jogador extremamente perigoso, ele se mexe o campo todo, sabe bater e bater muito bem na bola. Tio bateu, gol! Wanderson! Wanderson número 6! A cobrança perfeita, como manda a cartilha, lá no ângulo do goleiro Renan. 31 minutos, primeiro tempo de jogo. Dentro do pé esquerdo, do lado da bola, em curva, no ângulo. Vem o Wanderson. Bateu! Olha só. Renan colocou. Ela descai. O Thiago Salles, mas vai reaproveitar o Cabo Frense aqui na direita com o Wanderson. Marcado pelo Souza, driblado o Souza, mas ele insiste por ali. É falta, Wanderson bateu na barreira, pelo alto, abriu pro Fabinho, dominou, chutou cruzado, tocou pro Wanderson do lado.
Cruzamento, bola na área. Fora o Maciel. Deixou passar para o Wanderson. Calisto já voltou, hein? Toque é bom. Chaves dominou. Vai fazer na perna direita. Bateu. Gol! Chegando ali na área. Aí a cobrança de falta no segundo pau. Toque de cabeça e o gol! Let's do it, let's do it, let's do it, let's do it.
and do it, and do it. Let's live it up and do it, and do it, and do it, and do it, and do it. Let's do it, let's do it, let's do it, do it, do it, do it. Here we come, here we go, we gotta rock. Easy come, easy go, now we on top. Feel the shot, body rock, rock it, don't stop. Round and round, up and down, around the clock. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Saturday, Sunday. Keep it up, you know what we say, say. Party every day, party every day. And I'm feeling that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night. Matheus. Ei, Wanderson. Escanteio cobrado, bola pra área, chegou pelo alto! Gol do Juventus de Jaraguá do Sul! Desconta o Juventus! Olha aí! Uma chance. The concert.